No le haga caso a lo que te diga, no. Que conmigo tú te vas. Me tienes guillado y no encuentro la razón. Se va a tener que acostumbrar. No le haga caso a lo que te diga, no. Se lleva mucho de la gente. Yo no soy ningún delincuente. Él sabe que no. El viejo tuyo me tiene guillado. Eu sou Pedro Sousa e ao meu lado, para dizer a análise do jogo, tenho Luís Freitas Lobo. Olá Pedro, temos aqui o ambiente perfeito para um grande jogo de futebol. E cá estamos para o Benfica contra o Fenerbahçe. Mete a bola para o miolo. Entrada mal calculada, livre e em zona perigosa. Carlos Martins tem que transportar esta bola. É, mas faltou precisão neste passe. Hipótese para o contra-ataque. O defesa chega primeiro. Gaitan. Bola longa para encontrar a desmarcação. Livre assinalado. Christian. Raul Meireles. Christian. Gaitan. Vai tentar criar perigo. Bekir Irtegun. Mehmet Topal. Consegue desmarcar-se. Webo. Entrada ilegal. É falta. Tira o cruzamento. Minutos na primeira parte. Raul Meireles recebe a bola desmarcado. Está a demorar muito a resolver o lance. Cede um livre com esta entrada violenta. O árbitro mostra-lhe cartão amarelo. Não foi à bola, só ao jogador. E até pode considerar que teve muita sorte em não ver o vermelho. Ele cabeceia. Já está! Conseguiram marcar! E o Fenerbahçe passa para a frente. O guarda-redes fica muito mal nesta fotografia. Este é um lance que pode mexer com o jogo todo. Muda o resultado, mas também vai afetar a confiança de toda a linha defensiva da equipa. A bola volta a rodar e está 1-0. Apareceu na melhor altura para desfazer o empate. Christian. Partem para o contra-ataque. Bate a bola para diante. Meteu-se atrás do último defesa, mas o árbitro assistente tinha dado a indicação de fora de jogo. Ele recebe a bola. Pereira. Recebe de novo. O cruzamento sofre um desvio do defesa e é pontapé de canto. Tenta meter ali a bola. Sou. Webo.
Garay. Sálvio. Vamos ver até onde o deixam ir com a bola. Faltou ali alguém com mais classe para decidir aquele lance. É o contra-ataque. Sou. Procura a linha de passe. Intercepta bem a bola. Sálvio. Faltam 15 minutos para chegarmos ao intervalo. Bekir Irtegun. Caut. Intercepta a jogada. Não sai bem o passe. Pode tentar chegar ao golo. Levantada a bandeira, o Duarte assistente. Estava fora de jogo. Bem visto. Pereira. Passa cruzado. Atira de cabeça. O Benfica volta à luta pelo resultado. Depois daquele cruzamento só faltou fazer o mais fácil. Ah, mas aqui os defesas não leram bem o posicionamento e deixaram que ele cabeceasse. Reatamos a partida após o golo do empate. Ainda há tempo para jogar, mas foi muito importante terem conseguido chegar ao empate neste momento. Agora podem tentar virar o resultado. Muito bem a defesa, alívio seguro. Aymar. Raul Meireles. Tem que transportar esta bola. A bandeirola não sobe. Raul Meireles. Aymar meteu a bola por alto. Foi um grande passo a rasgar. Foi uma visão de jogo fantástica. A maneira como o passe encontra o colega desmarcado merecia outro tipo de finalização. Cruzamento a sobrevoar a baliza. Aí está! E completam a reviravolta no marcador. O cruzamento tornou tudo fácil. Foi muito forte no jogo aéreo. Não deu hipótese ao guarda-redes. E pisa na partida. E o árbitro apita para o fim da primeira parte. Os jogadores saem para um merecido descanso. Apesar de estar a ganhar, a equipa está a revelar pouca criatividade. Não estende o seu futebol a toda a largura do terreno e está a facilitar as marcações adversárias. Jogo muito renhido, 2-1 no marcador, a ver o que traz o segundo tempo. Benfica contra o Fenerbahçe. Caut. Entrou completamente a destempo, é livre. E é canto para o Fenerbahçe. Vai sair o cruzamento. Aymar. Sou. Mehmet Topal. Recebe a bola desmarcado. O defesa está lá para fazer o corte. Remate desviado. A bola tocou no defesa.
É, a equipa desenhou bem o lance, mas falhou no último passe. Bola em Raul Meireles. Vai tentar criar perigo. Entram pela faixa lateral. E é canto para o Fenerbahçe. Sai o cruzamento. O alívio foi só de pouca dura. Estão a organizar-se rapidamente. Ele está em jogo. Sou. Não tem ninguém a quem dar a bola. Aimar. Magnífico passo por alto a isolar o jogador. Sou. Entramos na última meia hora de jogo. Christian. Bola em Raul Meireles. Christian. Jogada pela faixa lateral. Foi carregado muito perto da área. Outro já sido dentro. Não, foi fora da área. Vai ter lugar uma dupla substituição. Praticamente não ganhou uma bola durante todo o jogo. Era natural que o treinador procurasse outra alternativa. Mete cruzado. Foi fácil de interceptar. É uma entrada muito dura, senhor árbitro. O que lhe parece? Livre. É um livre de muito longe, mas já havia acontecido gols daqui. Os colegas ficaram furiosos. Pereira. Estão a fazer o adversário cheirar a bola. Envia a bola por alto. Pode sair o remate. Tira a bola da zona de perigo. Esteve bem o defesa ao cortar o lance pela lateral. Cruza a bola. E corta aquele cruzamento. Bola em Raul Meireles. Grande hipótese para contra-atacar. Segue para a cara do golo. Bola em Carlos Martins. Consegue desmarcar-se. Passou mal a bola. Quase meia hora de jogo na segunda parte. Ele recebe a bola. Corta o lance. Bola em Raul Meireles. Luizão. Bola colocada no flanco. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao gol. Bom trabalho para o início do contra-ataque. A equipa não o acompanhou e de repente ele perdeu a bola no meio de tantos jogadores adversários. Aimar. Ganha a bola para si. Christian. Recebe a bola desmarcado. Grande passo por alto a isolar o jogador. Este lance podia ter decidido o encontro. Era muito importante marcar neste lance. Assim, continua tudo em aberto. Christian. Tenta abrir uma brecha na defesa. Gaetan. Um golo a separar as duas formações e o relógio assinala 5 minutos para o final da partida. Vai atirar, atirou!
marcam numa altura decisiva da partida. Um chapelão. O guarda-redes aqui estava à espera que ele rematasse, mas em vez disso ele optou por fazer um chapéu e saiu perfeito. Este golo sela a vitória. Sim, é muito provável que tenha sido o cálculo mortal no resultado. O defesa ganha a bola. Bola em Carlos Martins. Consegue desmarcar-se. Manda um chutão lá para a frente. Christian Krasic. Gaetan. Viu o guarda-redes adiantado e tentou fazer-lhe um chapéu, mas ele estava atento e fez uma boa defesa. E por momentos deixou o estádio todo em suspenso. Gökhan Gönül. É o apito final. Grande jogo aqui assistimos. Excelente exibição e momentos de enorme emoção, com a equipa a recuperar de uma desvantagem.